De novo aqui no Porto Geral de Corumbá. Aqui nós encontramos dois amigos aqui, irmãos da Argentina. Estão viajando também aqui no carrinho deles aqui. O nome dele, qual é o nome de vocês? Nome, Bárbara. Nome. Bárbara. Gastão. Há quanto tempo vocês estão na estrada? Quanto tempo rodando? Rodando, há 3 meses. 3 meses, sim. 3 meses. Vocês trabalhavam na Argentina? Sim. Na artesania. Somos artistas. Artista? Música, tatuagem. Artesania. Ah, sim. E agora vão para que parte do mundo? Sim. Brasil todo e vão rodar o Brasil? Agora, a ideia é essa? Sim, vamos para o norte. Norte? Norte do Brasil. Norte. Queremos chegar ao norte, Amazonas. No Amazonas? Na Amazonas do Norte. Isso, isso. Então vocês vão subindo pelo Mato Grosso. Estamos longe, longe. É. Tem um lugar muito bonito para vocês conhecerem. Sim. Mas a bichinha não entra, não, nem a minha. É. Jalapão. Jalapão. É um cidade muito lindo, mas é areião. É. Então, areia, só 4x4, carro passa lá. Então é isso aí, gente. O pessoal está aqui viajando. Quem puder dar um apoio para eles aqui no Brasil, né? Se precisar de um apoiozinho, né? Porque a gente sempre na estrada precisa de um apoio. Né? Um banho gostoso, um banheiro, né? Um lugar seguro para descansar. Sim. Ok, gente? É isso aí. Então vamos apoiar a galera aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho aqui de fora aqui. Ciclismo também. Aí. Isso aqui é uma tower. Uma towerzinha. É a casinha deles. Vivendo na estrada. Aí, galerinha do YouTube. Vamos fazer um passeiozinho aqui de barco aqui. Nosso amigo aqui, Vinícius. Tá? Uma horazinha aqui nesse barquinho aqui. Beleza. Aí. Vamos lá. Esse aqui, aqui é no Porto Geral. Depois. Aí, galera. Estamos partindo agora para o passeio de barco. Isso aqui, o nosso comandante aqui, ó. E nem que morrer de medo. Pra variar, pra morrer de medo. Ai, meu Deus do céu. Nem botando aqui as tripas pra fora já. Ah, né? Nem a raiz. Aí não tem esse negócio não. Olha lá, cidade ao fundo. Paraguai, em Corumbá, fazendo esse passeio aqui. Esse tio ali, ó. Esse tio! Isso aí não é camalote, né? É. Camalote, ó. O pessoal faz limpeza desse camalote, tira? Eles fazem limpeza dele? Não.
Bom, então se ele fechar o rio... Vai lá por baixo. Ah, tá. Não, digo isso. Retirar, né? Já viu alguma sucuri por aqui? Já? Não nesses pontos aqui, né? Não, tipo mais aqui. Ah, é? Algum acidente com... Esse é pato d'água, né? Se come? A carne é boa? É dura? É a divisa Brasil e Bolívia lá. Tem um marco ali, ó. Do lado de cá, Brasil. Do lado de lá, Bolívia. Então, Brasil ou Bolívia, Lívia?